Brazil in itself has a very strong track record in volunteerism. About 28% of Brazilian citizens over 20 volunteer for more than 8 hours a day. And that's a very, very high percentage taking into consideration. Brazil is the fourth largest provider of online volunteers, nearly 3,000 volunteers last year alone. And this for us is important because we wanted to show very clearly that online volunteering is a global effort where the Global South and the Global North both provide volunteers. We wanted to be here, we wanted to show our new platform, and we wanted to discuss with many Brazilian citizens and Brazilian civil society organizations what the possibilities are to further support sustainable development goals. Sustainable development goals should not be concepts and ideas that play at the policy level within national politics. They need to be brought down to the citizens. They need to be brought down at the level where everybody can engage. We need a lot of helping hands all over the world to achieve the SDGs, and there is not a single little contribution. Every contribution matters. Some people believe they have no skills, but they do. They perhaps because of their personal life, they learn a language that they don't use at the office or they don't use in their family. That would be useful for someone. Perhaps they have a specific talent that they never use. That would be useful for an organization somewhere in the world. Every year we have quite a growth. We gain about 1,000 online volunteers every year, but we would like to double this number because we believe that there is need out there, and that's why we have built this platform to make it even easier for people to volunteer online and for organizations to receive the support of online volunteers. Essa plataforma em particular, ela dá ela alarga a possibilidade que as pessoas têm de participar. Adicionalmente, as nossas atividades, nosso programa anual, que muitas vezes dificulta a participação das pessoas, isso aqui dá uma grande flexibilidade para que as pessoas disponham de tempos, ainda que reduzidos ou maiores, online, ou seja, à distância de casa, do próprio trabalho ou de onde estiver. O Brasil é um dos países que mais ações de ação social tem no mundo, mas isso vai fazer que nos dê maiores oportunidades e ainda abranger mais pessoas que elas têm vontade, elas têm curiosidade, elas têm disponibilidade de participar, mas não tiveram ainda a acessibilidade possível. Porque me permitió conocer a muchísimas personas que tienen un mismo objetivo, cómo mejorar las cosas. Pero cómo mejorar las cosas desde una perspectiva seria, desde una perspectiva de desarrollo sostenible, desde una perspectiva donde se pretende profesionalizar a las organizaciones de la sociedad civil y ayudar a contribuir al sistema de Naciones Unidas a hacer mejor su trabajo. Esas relaciones interculturales son lo que te causa más satisfacción al momento de estar trabajando con unos voluntarios. Te sorprende el hecho de decir, me voy a despertar hoy a las 5 de la mañana porque debo de tener una llamada con personas que están trabajando para ONU Habitat en Nairobi, por ejemplo. Yo creo que me ha hecho una persona más consciente de las realidades locales de lo que está sucediendo en otro país. Conocemos a lo mejor en términos generales lo que pueda estar pasando en algunos países africanos, pero no conocemos las particularidades sociales, económicas y políticas de algunas comunidades. Acho que o grande legal da plataforma e a grande ideia que está sendo colocada, eu acho, desde o momento das 17 ODS, o contato, é colocar as pessoas em contato, é criar essa rede e essa rede possibilitar com que pessoas se unam dentro desse grande pacto global que são os 17 ODS. Então, quando se cria essa plataforma, eu consigo colocar pessoas de diferentes lugares do mundo em contato que talvez eu não poderia fazer de uma outra forma que não fosse assim. Se pensar um pouco na diversidade apenas do Brasil, para ter uma ideia, para colocar pessoas de Roraima em contato com pessoas do Rio Grande do Sul é uma dificuldade. Se eu for pensar isso a nível global, colocar essas várias pessoas em contato só poderia ser possível dentro dessa grande ideia, dessa plataforma. Muitas pessoas querem fazer a diferença, querem fazer uma pequena ação com que tem um significado muito grande, e eu vejo na plataforma
um caminho para isso, porque às vezes é alguma coisa que vai te demandar 2 horas por semana, 3 horas por semana, e se parar para pensar 3 horas por semana dá menos de meia hora por dia numa coisa que a gente podia estar mexendo no celular ou fazendo nada, literalmente nada em casa, está tomando uma ação que é muito significante, seja para a organização, que numa instância máxima vai estar mudando a vida das pessoas. Além dessa parte de a gente poder utilizar melhor nosso tempo, é a gente entender que, pensando na Agenda 2030, que a Agenda 2030 é sobre todo mundo. E todo mundo inclui sociedade civil, inclui eu como pessoa, eu como Gustavo, e como eu posso me engajar nessa Agenda 2030 para a ideia de não deixar ninguém para trás. Para não deixar ninguém para trás, todo mundo tem que se engajar nessa ideia. Então é realmente o abranger essa ideia que a gente tem de Agenda 2030 só de governo, de estados, de Assembleia Geral, para algo do nosso dia a dia que eu posso fazer do sofá da minha casa, dedicando meu tempo para isso.